Pepe Silva! Moé, Pepe, estás bom, Pepe? Agora para a tua vida. Ah, vou apanhar a minha onda, gosto olha, disto. Mano. Olha, vamos ali ao Quarto Masqueira tomar um príncipezinho, um prato de amendoim. Isso é depois, isso é depois. Deixa-me ir apanhar a minha onda, eu gosto disto. Está bem, olha, combinamos isso. Eu, se pudesse, pagava só para não fazer nada. És o maior, Pepe Silva. Oh, cada vez que eu der aulas de voleibol com bolas de basquete, eu não quero ver aqui a rir, caralho. Ó sócio! Ei! Ei! Dedos de presunto, pá! Que é isso, pá? Já falei com... Foda-se! 20 aí já! 20 agachamentos! Bora! Eu disse que essa merda... 10 mil e fechava-se. Ei! Tu também! Ei! Essa merda, cala-te! Vai! Para com essa merda do telemóvel! Bora, siga, desliga essa merda, 20 aí também, bora. Oh, sou deficiente, venha cá, se faz favor. E eu, professor? Sim, você é sou deficiente. Professor, eu não lhe admito que me chame deficiente. Não admito. Venha cá, se faz favor, pá. Não, professor, não lhe admito que me fale assim, eu sou casada e tenho filhos. Deficiente de boa, venha cá, se faz favor. Estas mulheres não percebem nada, foda-se, caralho. Presente. Então, Carlos, tudo em forma? Estás bem? Este ano? Vim agora lá de Cortegaça. Foi? Eu gosto de ir lá fazer um bolezinho. É pá, felicidades. Estás tudo bem? Estás chegar, força. Oh, Sr. Engenheiro Humberto, então, tudo bem? Tudo bem. É pá, você vem com um farnel, não diga que já é a McDonald's de bacalhau. Não digo posso. Força. Até já. É Carlos. É o Berto. Tudo bem, cara? Tudo bem. Ah, mas o McDonald's? Não sobrou em nada para mim. Não tive tempo, pá. Não sobrou em nada. Tive que comer rapidinho e não sobrou. Sabes que eu como tudo. Vim da cidade mais bonita de Portugal. Não, lá estás com as tuas conversas. É sempre a mesma coisa. Olha, eu agora antes de vir, fui ao Orsenho, fui 3 croissants. Sim. 3 croissants de bolo. Não gosto dessas coisas de McDonald's. Não gosto. Eu é 3 croissants. Vou lá seguir outra vez. Vou-me pôr aqui no meu sítio. Isto aqui é meu. É o teu. Perfeito. Ninguém se senta aí, o pessoal já sabe. Ninguém se senta aí. É presidente! Estás bom, pá! Como é que foi a viagem de Lisboa? Força, já com este amigo. Quem sou eu? Pepe. O melhor jogador. Ah, o melhor jogador do mundo! Já está aí o carro, pá! É o nosso Pepe. É pó, almofadinhas para a bola, é cara! É, pé, pá, está tudo bem? Liga para nós, quem é? Quem é o Carlos? Eu pagava para não fazer nada. Tu és 10 pior que eu. Olha, já te vou avisar de uma coisa.
Este lugar aqui é meu. E aquele chuveiro ali é meu. Pronto, eu fico aqui. Eu fico aqui. É já, o pessoal tem que começar a chegar a horas, pá. O pessoal tem que começar a chegar a horas, cara. Olha-se bem, gajo de Portugaça, de bicicleta, pá, para chegar aqui a horas. Foi isso com o parceiro de Portugaça, pá. Para cá, hoje dei uma voltinha de bicicleta. Ou é fiel. Hoje de manhã dei uma voltinha ali de bicicleta, pá, ai, Matosinhos, pá, cidade mais bonita de Portugal, melhor que Lisboa. Tu conheces aquelas ondas de Cascais? Nem sei. Hoje apanhei um tubo. São melhores que Matosinhos, queres ver? Hoje apanhei um tubo. Para a hora, pá, o pessoal está atrasado. Ei, pro, ainda anda aqui no voleibol. Oh, sócio, que idade é que tu tens? 24. Ah, pá, cona da Main Street, pá. Oh, professor, vamos lá, pá. Já estão aí os atletas todos? Ah, bom, pá. Chegou agora o último de Lisboa. Chegais de Lisboa, são Lisboa. Oh, professor, não comece com as tuas coisas. Vá lá, entra aí. É pró. Esse velho continua igual. Oh, está aqui em fim, cara. É, professor. Está aqui em fim. Chega a horas, prof. Chega a horas, prof. O que é que é? Só. Vim curtir. Já trabalhei muito hoje. Oh, foda-se. Eu vim curtir. Piscina de granja, piscina de espinho, Piaget. Os alunos são os burros do caralho, mas faz mal. Foi mal. Hockey de Barcelos. Minha vida é isto. É sempre andar, não é, professor? É sempre andar. Pá. E golpilhas no hockey também, pá. A minha vida é isto. E é nas obras. Eu hoje apanhei umas 20 ondas e estou aqui e cheguei a hora. Quem? Eu, 20 ondas. É isso, diz. Estou aqui a hora. Olha, pronto. Pá, estou fodido. Pronto. Tenho que ir ali à casa. Estou fodido, pá. Temos que ir ali à granja comer aquele bacalhauzinho. Telefone que eu vou lá. Bacalhau, mas não paga. Íamos era fazer o estágio em Lisboa e íamos ao 8 das Conquistas. Isso aqui é Lisboa. As melhores ondas, se foste cagar agora! As melhores ondas são as suas. Vai dizer que as Conquistas são melhor para vocês. Vocês não dão nada, cara. Vocês não dão nada, pá. Ora, hoje fui ali ao McDonald's. Rapidinho, está normal, não é? Normal, não é? É sempre a mesma coisa. Fui de bicicleta lá, portanto. Zar. Ô Carlos! Oh. É pouco! Almofadinhas para o Carlos! Oh pá, não é sempre a mesma! Não é sempre a mesma! Ô pé, foda-se, vai fazer pé à ronda! Caralho, pá, foda-se! Como caralho! Opa! Querem mijar antes de ir para o treino? Pá, vamos lá! Pá, peraí, pá, estou a fudir, pá! Os tostas mistas caíram mal, pá, estou a fudir, peraí! Já posso ir, pá? Foda-se, que caralho, pá, um bato do fogo. Ei, pá, isto todo foi, pá. Foi os quatro. Pá, avisa aí, o Vitorzinho que avisa que não vai dar, pá. Não vai dar, a sério. O Vitorzinho que avisa, olha, olha, vem aqui. Pá, o Vitor até fugiu, meu. O Vitor até fugiu. Pá, eu vou acabar de ler aqui a minha história. Hoje estou fudido. Só avisei. Pá, nem uma cerveja bebi, pá. Anda lá, deixa eu ver. Olha, nem uma cerveja bebi hoje. Olha, ontem à noite tive uma festa, ao Beto. Sim. Beto, ontem à noite tive uma festa e eu entrei lá a dizer assim. Eu entrei na festa, ao Carlos, merece-me. Vou lá mostrar. Vai dar. Vamos lá, quem está aí agora? Senta aí. Tem aqui estes dois lesionados para partilhar uma palavrinha. Não quero saber nada de lesionados, para sentar aqui, pá. Posso sentar aqui? Era favor marcar ali naquela, na casa de Marcos, aquele bacalhauzinho. Bacalhauzinho. Eu sou de lá, aquele bacalhauzinho. Espetacular. Passa a
duas para mim. Duas. Natas, natas. Natas e bacalhau, bacalhau. Não vai aproximar nada. Está a doer alguma coisa a ti? Hã? Sempre fodido também, pá. Foda-se para o caralho. Puta que pariu. Três natas, três natas. Sempre fodido. Três natas, três toquinhos. Três natas. Não há nada, caralho. Dois. Pode sentar. Oh, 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 oh. Diz que é bom, diz que é bom pé. Oh, oh, oh. Professor, comida é mais importante. Oh, oh. Isto é para ganhar, pá. Isto é para ganhar de trabalhar. Isto é trabalhar mais que os outros, pá. Eles pensam que são mais fortes que nós, pá. E olha para mim. Hoje eu já vim de trabalhar, pá. Já tive uma reunião, pá, com o Luís Filipe Menezes, pá. Isto tem que ser assim, pá. Que horas é o jantar, prof? Já queres comer? Estás fodido das homorroides. Tem que ser, pá. Estás fodido das homorroides. Que ser, não, já queres comer? Vamos lá. Foda-se. Caralho, pá. Mas já estava a pedir um vitalzinho. E vou dizer mais. Vinha agora da Praça da Alegria, pá. Vê lá uma aula, já está com a soninha. Oh, que cara! Oh, que cara! Já não tenho idade! Já não tenho idade para isso! Está bem aqui para o Cardoso! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Estes gajos de Lisboa vêm pensar que esta merda é toda deles. Oh, mas já tinha já estado à espera. A Alucina já reservou para mim. Marcos Jorge! Vai embora! Fizeste cagada! Chegaste aos anos! Vai embora! Vai embora! Calma, não foi ele. Não tem culpa. Isto que chegaste atrasado. Só. Não foi ele. Só. Fui eu, professor. Vai embora. Desculpa, tenha calma. O que é que mandou o rapaz? E eu mandei o Américo Jorge embora. Américo Jorge, anda cá, pá! Anda cá, Américo Jorge! Foi, professor. Está a passar isso. E eu mandei-te embora. Professor, mandou, professor. E eu mandei-te embora. Professor, mandou, professor. E eu mandei-te embora. Mandou, professor. E eu mandei-te embora. Sim, está bem. Mas não fez nada, rapaz. Nada. Isto não vai ter sorte. E venho eu de Lisboa. Não está aqui. O que é que foi? Não está bom? Oh! Ei! Da melhor cidade do mundo. Mas eu vou perder as horas. Não está bom. Temos de treinar. Não está bom. Não queres treinar? Eu não treino. Para umas coisas estás, para outras já não estás. Não queres treinar? Foda-se. Toda a gente ali encostada à parede, bora! Siga! É sempre a mesma coisa, estás com o rapaz! Mariquete, com o caralhete, foda-se! Vai à tua vida! Bora, encostadinhos é à parede! Encostas para o campo, bora! Encostas para o campo? Sim, encostas para o campo! Imaginem que a parede é a rede! Toca a blocar! Bora! E esses braços de gatos! Não subiu, não deu subiu, que é assim! Caralho, pá! Oh, Carlos, o que é que foi, Carlos? Não estou fodido, prof. Ai! Oh, prof. É sempre a mesma coisa. É isso, chegámos a Lisboa. Anda lá. É Lisboa, os gajos de Lisboa é só água. Tá bom. Tu e Matosinhos vais ao peixe e não dizes nada. Tá bom. Já fiz a minha série. Tá bom. Tá bom. Vamos ao bacalhau. Prof. Alinhados, vamos embora. Outra vez. É uma equipa, mas só para ele. Vamos lá. Professor! Foda-se! Pega-te, professor! Olá, nós temos que trabalhar o espírito de grupo, pá! Vamos arranjar aqui uma musiquinha, pá! Todos juntos! Vamos lá, campada! Todos à molhada! Que remol, remol total! Força das manetas! Já, dá para avisar que é a ganapada.
Bom banhinho, põe-me às matas. Ó Pepe, ó Pepe, Pepe, já sabes que esse chuveiro é meu. Já sabes. Parece que é meu. Parece que já não conheces. Olha, vocês fiquem a subir o vosso chuveirinho que eu tenho aqui a minha cervejinha. Pai, isto é que é me espetar. Foda-se a cervejinha depois de um treino. Isto é que é um espetáculo. Agora é só. Nosso Russo, Paulo. É, hoje vamos lá. Antônio, dê um copo. Está lá o Tata, vou lá. É, vamos lá. Vamos lá ir hoje. Aí eu, vou até lá. Temos de dar uma escapadela. Temos de dar uma escapadela, mas isso é fácil de orientar. Isso é fácil. Eu também já ando a treinar tão pouco, isso agora é fácil. Eu vou ligar aqui ao Zé Rodrigues. Vou ligar ao Zé Rodrigues e ao Anão, não é? Vamos ligar. Já volto. Vou ligar. Vou ligar porque eles também acho que vão. Eles também são meninos para ir. Bem. Estão ou não? Está tudo? Carlos Boi. Olha, estou aqui a combinar aqui com o Russo para irmos ao da casca logo. Eu estou em estágio, mas eu vou orientar isso, não há problema. Como é? Vamos lá? Vamos, o nosso Humberto, eu estou aqui a ver se o convenço. A Bia também, eu acho que ele vem, o Pepe também deve vir. O Pepe está lá direitinho. O Pepe é certinho. Vamos lá ver uma cervejinha. Está bem? Tá, depois eu digo-te alguma coisa então. Até logo. Estou a ver o Pepe entrar lá com o ar dele. Pepe, eu acho que nós vamos chegar e o Pepe já lá está. Eu acho que ele já é capaz de lá estar. Esse é o melhor jogador. Ele é uma fugida, assim. No outro dia também, sabes que a minha filha já vai à casca. Minha filha está a ficar uma gata. Vai ser só problemas. Ela está a ficar uma gata do caralho. Ai, eu nem quero imaginar. Vai ser um problema. Vais ter que andar na noite atrás dela. Já estás habituado? Não vai ser fácil. Que caralho. Ainda por cima agora. Nem imagino. São tempos. Estou com uma traçazita. Vou pedir igual a coisa. Estou com fome. Não tenho muita, mas vou pedir igual a coisa. Sr. Eduardo, traga-me aí 3 croissants, faz favor, ou o que tiver, um fininho e uns rissóis também. E não tinha fome? Pá, não tenho muito. Um gajo vai treinar logo, depois vou para ir para o da casca, não é? É sempre. Também um estômago vazio é para carga ao mar, não vale a pena. Não, como é que melhor? Traga-me aí, por favor. Aí está, pronto. Obrigadinho. Pá, não comas tanto. Não sei se vai chegar, já chega. Pá, um gajo logo vai treinar também. 130 quilos, tens que. Mas também logo vai treinar. 130 quilos, tens que abastecer. Pá, vocês deixem-me estar. Eu tenho cabedal para isso. Aguentas bem. E eu também, sabes que depois dos treinos costumo ir a correr, eu faço muitos exercícios, corro para caralho. Depois dos treinos eu muitas vezes vou a correr para casa. Carlitos, logo vai ser bonito. Deixa-me estar. Estou bem. Então, como é que está a nossa cidade mais bonita do mundo? Olha, os nossos filhinhos estão bons? Ah, está bem. Olha, quando eu sair do estágio, vamos ter que ir aí à Marisqueira, vamos ter que comer aquele bacalhauzinho que é uma categoria. Está bem? Fica prometido? Isso. Olha uma coisa, estou-te a ligar porque, pá, o Carlos Filipe e tal, todo o pessoal aqui, pá, vai toda a gente, estamos a combinar de ir ao da casca. Não te importas que eu vá, pois não? Bé, por favor, anda lá, vai toda a gente, não... é uma coisinha rápida, é só para o pessoal se rir um bocadinho. Não te importas? Pronto, está bem então. Beijinho grande e olha, te esqueças do bacalhauzinho. Tchau, beijinhos. Eu sou o melhor jogador de voleibol. Eu sou o melhor jogador de voleibol. Eu sou o melhor jogador de voleibol. Bé, deixa esse Pepa! Ei! Calma, professor. O que é isto, calma, professor? Se não fosse a pegar na bicicleta. Vamos a treinar. Eu sou o melhor jogador de voleibol. Que é isto, professor? Se de Lisboa. Passa-se, estas duas são as boas do quê? Prof, calma, sente-se aqui comigo, vamos meditar os dois. Anda-me a treinar, Pepe. Vambora, está na hora. Uma fome, prof. Estás com fome? Um sushizinho.
vá pedir, por favor, ao Miguel Soares que ele vai arranjar um sushizinho para nós. Se quiseres, leve-te lá à minha casa, como um marisquinho que eu tenho lá no mar, guardado há 4 ou 5 aninhos, para as visitas. Mal, vamos à marisqueira Matosinhos e comemos aquele bacalhauzinho espetacular. Bacalhau. Oh, Alberto, nós estamos na nada, não estamos em nada. Nós estamos à parte do sushi agora. Vamos meditar só depois. Estou assim mais a lado nenhum. Só, não me atrapalhe, por favor. Eu sou o melhor jogador de voleibol. Vamos embora, prof. Ele já vem. Bora, Pepe. Pepe, tens 2 minutos para estar lá. Bora, pá. Estás a quebrar a minhoca, Alberto. Pepe, vai com o caralho! Oh, Pepe, já te avisei! O que é que era? Olha, Lubito. Pepe! Eu sou o melhor jogador. Tu vais jogar. Olá, qual é a tua, pá? Oh, prof, pedindo para me deitar. Deixem-me estar na minha yoga, por favor. Oh, que sócio, tu vais jogar. Ai, sócio, foda-se, estás a brincar comigo? Prof, já tenho o meu sushi aí. Sai daí para fora, pá! Não fazem gajo no sul como em Matosinhos, pá. Oh, Kiki. Vais com o caralho. Vais com o caralho. Mercias aí. Bem, não sou o Chico. Não, não é sushi, é bacalhau. Bem, anda embora, pá. Anda embora que isto já vai ser suspenso, pá. Eu não tenho vida para isto. Tens que vir, pá. A minha vida agora é um voleizinho de praia na parede, ganhar os meus banhotes, que lá está. Não tenho vida para isto. Anda embora que o FL já está, já está. Está pelos cabelos dele. Vai ser suspenso, pá. Aqui nem voleibol de praia para jogar na parede. Eu não tenho vida para isto. Eu quero é jogar o meu voleizinho de praia. Deixa-me estar, deixa-me estar. Anda embora, Eu tenho um desfile hoje à noite. Olha, Roberto, põe o olho em mim. Eu chego à parede, punha pinto e assim. Eu faço assim e elas assim todos os meus pés. Olha, Maria. Não queres saber isso? Vamos ficar assim agora para mais assim. É, vamos treinar. Olá a todos, mais uma vez obrigado por terem vindo ao jantar. Queremos dizer que levem estas imagens que nós acabamos de fazer na brincadeira, porque serve apenas para homenagear as pessoas que estão presentes, que deram algum contributo importante ao voleibol, e nós como amigos queremos homenageá-los nesse sentido. Não estamos aqui muitos, porque há gente que está a tratar das coisas para o jantar, como as vossas mesas, onde vocês estão sentados. Outras estão a tratar alguma coisa que eu já não me lembro. Pronto, e é assim, e vamos acabar. E pronto. Off. Prantos. Vai, mais uma vez, não interpretem isto, porque nós não somos nenhuma associação, somos só um grupo de amigos que quer fazer palhaçada. Divirtam-se. Obrigado. Depois dizes que queres mostrar. Ele era do Porto, Carlos Filipe. É daqui? É petista. É. Pessoal do Porto e tal. Porto contra quem? Estás russo? Contra quem naquela altura? Anda lá. Digam lá. Tu não ouves? Tu não ouves? Oh, Pinho, anda cá, Pinho. Camisola de sapatos. Pinho, anda aqui, sapaz. Anda aqui, tu nem vais entrar, sapaz. Sapaz, olha, vocês quatro são seleção, certo? Seleção. Lisboa. Podemos estar a conversar aqui, eu vou para o estágio depois. E já estás com a garrafa na mão? Já, é a propósito. É quando acordas, bebes logo. Pois? É logo como disse lá. Não é, acordo, o que é? Já é agora tarde. Agora falar contigo, já estás assim aqui. Não, mas vai aqui estar a beber e depois vai para o estágio. Ah, bem. Como é, vamos lá. Ih, prof! Ainda está no voo, hein, bom? Vai para a cona da Main Street.
Começaram-se a rir. Não dá, vai embora. Não posso sair. Começaram-se a rir. Puta-se, vais entrar logo assim. Começaram-se a rir antes dele a cortar. Não pode ser. Olha, peraí, antes de começar, tens piso para essa merda que chega. Não, e não vai ver piso. Não vai. Tens cuidado das crianças, meu, lá nos staffs, anos de lá. É, e quando não é preciso, é um lugar mal, foda-se. Vais tirar os nomes? Não. Vai. Nights, nights. Nights. Diga! Faz o mais um vídeo mesmo. Não precisa, não precisa. Mesmo. Ora, melhor vocês saírem daí, não me aparece. Ele abriu o olho no cu, foi o olho no cu, homem, cara. Ei! Onde é que eu mostro o cu? Vocês lá, nós chegamos, entramos também e como disse, vocês já ligam ali também, não sei o quê, começa a mandar vir, à maneira dele. Olha, peraí, a cena não... dele dar aulas de voleibol com bolas de basquete. Mas vocês não podem aparecer, ele será que não podem aparecer, Professor, eu não lhe admito que me chame deficiente. Oh, venha cá, deficiente. Estou já 16. Uf. Está a parte. Tu não podes. Tu não podes descer, tu tens que argumentar, tu tens que argumentar. Eu sou casada e tenho filhas e não sei o quê. Estou aqui muito bem de fome. Digo alguma coisa. Também tenho muita fome, vou pedir igual a coisita. Oh, seja quem? Não, não é isso. Mas eu já estava, não era para mim. Era só para a câmara. Não era para te ver outra vez. Não, olha. Oh Duda, tu és só para destabilizado. É só para destabilizar isto. O fino e isto. Sr. Eduardo, traga aquilo consigo. Não, traga aquilo consigo. Traga as duas, por favor. Traga isto. Espera aí. Vai. Um. Qual é a tua? Não sei. Relaxar. Olha, e ele vai dizer: é para relaxar, professor, e tal. E disse, vamos, mas é treinar. Eu não, professor, estou com fome, quero ir comer um sushi. Não, é que isto tem que saber. Vá. Deixa o que mais, não lá. O Pepe! O Pepe, andamos cá, o Pepe! Belíssimo convívio, que é uma exclusividade. Ai, boa! Ai, isso! Deita-te sempre! Vai, mamãe! Se é de bom! Se arrasta as vezes, passa para o Sapaz! É. Passa! Passa que eu entro aqui em transe e tu? Ainda estás a filmar?